fogo. Faz a sua flashbang, vai avançar. Não viu o Fer, hein? O Fer foi derrubado pelo Garrix. Eu falo, hein? Acerta o pulante. Já pega o Xantares, mas tem um round muito difícil pela frente. Tem um minuto. Pode trabalhar, mas ele não tem ideia disso dos jogadores. E esse pezinho pode acabar com ele. Será que ele vai guardar? Não vai ter como, cara. Já tá ali muito bem. Opa! Obrigado, Mater! Entrou ali na vida dele. Olha só, sabe que tá o segundo. Já viu? Será? Não, não percebeu. O Caio fez a passagem rápida. Vai garantir o punch desse quarto. Bomba no chão. Era um contra três. Agora é um x1 pro verdadeiro. Abre a porta, chama atenção para ali, mas vai se reposicionando, vai esperando a movimentação do Garrix e tá com a leitura perfeita. Já tá entendendo o Falenzão. Lá vem o Garrix, o Fale abriu e garantiu mais um! Que round do verdadeiro! Tô pro meio, lá vem o Cleverson, Rivaldo saiu pro Ronaldinho, pé direito, bateu! Solução, outro cruzamento, lá dentro, cabeçada do... Rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. Guys, deixa eu contar uma resenha pra vocês, uma história pra vocês que, pô, é na minha vida, mas tem tudo a ver com esse vídeo e é o motivo de eu estar gravando esse vídeo. Eu adoro hype esse vídeo aqui, mano, fazendo só por hype, tá ligado? Essa narração. Não, falando sério, rapaziada, eu hoje tenho 23 anos. Quando pequenininho, lá pelos meus 11, 12 anos, eu era viciado em sexo, em futebol. Sou corintiano roxo, naquela época eu era mais ainda. Eu sempre valorizei muito, eu sempre apreciei muito essa parte de transmissão do jogo. Pô, futebol é pura emoção. É pura emoção. E a narração, muitas vezes, consegue intensificar essa emoção. Então, sempre fui muito fã de futebol. Sempre acompanhei o Kleber Machado, que normalmente é o cara que narra ali os jogos dos times de São Paulo pela Globo. Quando pequeno não tinha TV a cabo, não tinha aqueles canais, então quando o jogo do Corinthians não era transmitido na TV aberta, eu tinha que escutar pelo rádio. E aí eu gostava muito do José Silvério, o cara narrava, se eu não estou enganado, pela Rádio Transamérica, era muito fã dele. Nilson César, enfim, rapaziada braba. Quando eu entrei no mundo do CS, eu já aprecia muito a narração, né, nessa área do futebol. No CS não foi diferente. Quando eu entrei, né, no CSGO, o Gaules ainda não transmitia. Quem transmitia quase todas as partidas era o Bida. E o Bida sempre, na minha visão, conseguiu trazer muita emoção. Ele fazia aquela narração mais tradicional. Pesquisando, eu vi que um pouco antes dele tinha o Gordox. Era tradicional, mas já puxava um pouco pra brincadeira. E de 2018 pra cá, chegou o Gaules. O Gaules revolucionou. Ele não só revolucionou as transmissões de CS, como também do futebol, né? Afinal, hoje você tem aí transmissões dos campeonatos estaduais pela Twitch, puxando esse lado mais parcial, onde quem tá narrando deixa aflorar ali a sua torcida. Não tem problema nenhum nisso. Quando o Gaules começou as transmissões, houveram sim algumas críticas a ele, a esse tipo de narração não tão profissional. E eu sempre pensei da seguinte maneira. Eu falei, mano, se tem gente assistindo, é porque estão gostando. E se estão gostando, mano, pouco importa se o cara tá de camiseta, de pijama, ou se ele tá de terno e gravata. Pouco importa se ele é imparcial ou não. Se gostou, você assiste. Se não gostou, vai tomar no cu! Eu sempre apreciei essa narração mais tradicional, mas eu também comecei a apreciar muito o estilo de narração do Gaules. E é porque é boa, né? Se não fosse boa, não estaria se replicando aí em outras modalidades. E, rapaziada, no vídeo de hoje, 20 narrações mais emocionantes, mais ilustres, mais marcantes do Gaules aí nos últimos anos. Quem gosta de narração, quem gosta de CS, quem gosta do Gaules, esse vídeo é pra nós, que eu sei que vocês gostam, eu também. Então, nesse vídeo, vamos tentar analisar menos a jogada, presta atenção na narração, tá ligado? Na emoção que passa, eu gosto, acho que vocês gostam. Se você gosta, deixa o like. Tamo junto. CSGO.net, o melhor site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Na hora de depositar, utilize o cupom Emerald e ganhe 40% de bônus. Além disso, você participa do meu sorteio exclusivo. E esse mês, rapaziada, skins do Fallen, Butterfly Promotion Web, Fire Serpent, Luvinha, fora outras várias facas. CSGO.net, o link do site tá na descrição. Usou o cupom Emerald, preenche o formulário, que também tá na descrição. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Então vamos lá. Ó, antes
antes, rapidinho. Galera, acabamos de bater 654 mil inscritos. Então é aquilo, faltam 336 mil inscritos para batermos 1 milhão de inscritos. É muita coisa, mas ao mesmo tempo, assim, já tô enxergando ali, até à vista. Se inscreva no canal para me ajudar, eu ficaria muito, muito grato. Eu juro, para quem tá assistindo é só um clique. Para mim faz toda a diferença. Então se inscreva aí que eu ficaria muito grato. Então vamos lá. Ah, essa jogada é... Ele vai, ó. Essa jogada, não há quem não conheça. Nossa, cara. Jogada mais bonita de 2021. Nossa, aí bagunçou, hein? Aí bagunçou, hein? Aí bagunçou, e se for pra cima, ele vai matar geral. Ele já matou mais um, já matou mais outro. Meu irmão, ele pode fazer história. Vai ser um dos rounds mais bonitos que eu já vi na vida. Kadian versus Axile. A C4 é da Axile. Tão improvável, Kadian, mano. Tá de AWP, então a vida dele não interessa. O que o Gaules não botava fé de que daria certo? Já matou 3, um na faca. Dois de vida, mano, agora. Dois na bala. O Axile tá abrindo pela caverna. Lá vem o Kadian. Ele tá olhando. Ele viu. Ele já puxou o scope. E aí, se ele atirar primeiro, ele leva. Que noção. Sério? Amigos, olha aí a Dinamarca. Esse round ali ficou muito mais bonito quando você para pra pensar. Era final de campeonato, MD5. Ambos os times já tinham feito os dois mapas. Ou seja, quem ganhasse esse mapa aqui levava o campeonato. Tudo bem que tava um espanco ali pra Heroic, né? 15-6, Heroic, mesmo que, sei lá, perdesse esse round, provavelmente ganharia. Mas, pô, era um X4, cara. Era um X4 e o cara de início só tinha uma P150. Dando que deu. E aí, a gente hoje pôde observar. Toma! A estreia do Honda pela Fúria. Isso é Gamers Plus, brother. Bem-vindo. Level 20 GC, brother. É isso. Estreia do Honda. Ah, isso, velho. Pronto. O que ele fez aqui? Você, mano, é horrível. Não, eu jogo contra isso todo dia, cara. Aí você que tá jogando a primeira vez, entenda aí. 5K, foi 5K. Foi 5K. Isso aí é hacker. Isso, meu aí, irmão, velho. Isso aí é o level 20, cara. Porra, por que você não joga mais tanto CS, Gal? Toma! Mano, eu lembro disso. Foi, repito, a estreia do Honda pela Fúria. Já contra a G2. O time hoje tá muito melhor, né? Mas que na época o time já, da G2 já era bom. E tava todo mundo de olho no Honda. Que até então o Honda, mano, era aquilo. Ele já tinha jogado por Detona, Fúria Academy. Mas era. Mais um mano da GC muito bom. Mais um level 20 que arregaçava os pró no Brasil. Foi pra Fúria, onde ele teria que se provar. Ele meteu esse 5K. E se eu não tô enganado, um round depois ele já meteu, mano, mais um outro 5K. Um 4K. Foi maluquice. E aí, a gente hoje pôde observar, mano. Toma, olha, toma! Esse é Gamers Club, brother, bem-vindo, level 20 GC, brother, é isso. Forte, cara, muito, muito forte. Ah, esse round eu também mostrei recentemente aí pra vocês. Fallen versus 4 jogadores da Fúria, Fallen sozinho aqui. E a Fúria, mano, tava levando a partida aí, ó, 14-10, olha o que ele faz. Que isso, Fallen? Meu Deus, olha isso! É impossível. É impossível. Zica reversa. Zica reversa agora. Que você vai fazer isso. É impossível. É impossível. Meu Deus, cara. E agora é só no tempo. Só não deixar o cara defusar. O Yuri macetou ali. Isso não é tão antigo assim, de 2020, tá, guys? Fallen que nem vinho. Quanto mais velho, melhor. Segura o bichão lá, Imperial. TRK, essa jogada eu não conheço. TRK versus... A Molotov aí podia quebrar a perna dele. É isso, TRK! Ah, é isso, moleque. Isso alinhou. É o TRK. Isso, TRK. Porra, mostra pra eles, velho. Mostra pra eles, TRK. TRK. Porra. Muito bom. Porra, mano. Que beleza, velho. Que beleza. São que ele dava umas erradas, mas tirava o corpo, né? Pode versus plano. Longe, mano. Cadê? Phelps. Versus 3. Tem pouco tempo, hein? Tem pouco tempo, hein? Que isso? Phelps! Meu amigo! E ainda ficou com a W. O Phelps é muito bom, mano. Muito, muito bom. Strike. Tamo na semifinal, velho. Novamente? Tamo na semifinal. Ah, cara. Meu Deus. Porra! Calma, calma, respira. Segura, o homem é bravo. Eu já conheço isso. Sumiu? Fugiu da responsa. Ixi, Maria. Suspeito, otário. Suspeito.
quem não entendeu. Semifinal, valia a vaga pra final. Liquid, falei, né, jogava pela Liquid aqui. Cada time já tinha ganho um mapa, então era esse o mapa decisivo. E tava 5x1 no último round. Se a Liquid ganhasse daqui, tava na final, pronto. E aí, mano, entregada Master. Liquid perdeu no overtime e não foi pra final, né? Calma aí, gritando no começo. Tamo na semifinal, porra! Porra! Calma, calma, segura, o homem é bravo. Senti o peso da zica, mano. Senti o peso da zica. E agora, falem. Ah, acho que são os one taps. Que? Os one taps do professor. Presente, professor. Fala dele, cara. Olha isso. Pra quem fala que joga só de Alp. Ó, oh, que legal. Ó, oh, matou. Oi. Mas ninguém fala isso, né? Eu tô tirando, sei lá, do cu. Não vi ninguém falando que fala em seu jogo de alp. Meu Deus. Perdão. Ó, oh, Phelps. Legal, fica legal, ó. Tá já fica legal. Ó, Taquinho, ó. Ó, fica legal. É festa, brasileirinha. É festa, ó. É festa. Aproveita, aqui é festa, aproveita. Ó. Faça a sua festa, brasileirinha. Faça a sua festa. Aproveita. Ele sabe jogar, ó. Ó, ó. Faça tá a sua festa. Bom. Faça a sua festa, brasileirinho. Faça a sua festa, Lininha. Faça a sua festa. Salvou o round. Não dá pra contar com o coach entregando nada, velho. Bora, VSM. Toma. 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 Humilhado, humilhado, humilhado. É o Olof. Ele tem grafite, mas ele não troca. Ele não troca. Meu amigo, fala dele, esse velho. Fala é dele. Amigo. Que isso? Nessa época, mano, da saudade. Se eu me berrei, não era pra ter acabado. Você tá aqui, fala, hein? Lá foi, essa taco, todo mundo mal. Conhece. Ah, foi ele, fala, hein? Mato primeiro, mato segundo. Mato terceiro. Hoje tem aula do professor. Hoje tem aula do professor. 1x5? Muito, aí, muito bom. Fácil. Aí, passa. Presente aí, professor. Pode presente. Vou machucar só um pouquinho. A nossa se foca. Zevi, acho que esse eu não conheço. Pandemia. Nossa, faço. Mais abalado que o link. Que isso, Device? Meu Deus, cara. Que round 5 kills. Zevi Romeu é muito bom. Device. Roco. Muito forte esse cara, velho. Funcionou. Valorão. Opa, tá que ótimo. Isso, Hit? Que isso, Hit? Ele joga Valorant, Gal. É, ele tá dando sem mira ou é bug? É sem mira. É sem mira. É sem mira, Gal. Ele joga Valorant. Eu sou leigo do Valorant. Joguei 20 vezes na vida e olhe lá. O cara deu no scope de scout. É isso? Como se ele pegasse uma SSG e desse só no scope. É isso, né, guys? Eu não manjo. É isso? Ah, funcionou. Opa, tá que ótimo. Isso, Hit? Que isso, Hit? Não é pro, ele joga Valorant, Gal. É, ele não tá dando sem mira ou é bug? É sem mira. É sem mira. É sem mira, Gal. Ele joga Valorant, que coisa bonita. Que Valorant bonito, hein? Pô, mas essa narração tava troll, porque deu pra ver que era narração em cima de narração. Narrando, acho que é a lipção do Bida. Porra, é essa, Hot? Não, simple. Tá putz, bem, simple de peso de 50. Eu já vi essa play. Bracinho, eu acho que eu já vi essa play. Na, bracinho, bracinho, bracinho. Humilhou o primeiro. O segundo também. Perfeito, se ferrou. Vai dar uma que outra. Pegar. Deu, nossa, não. Deu, mano. Deu uma que é outra. Perfeito. Porra, para com isso aí, rapaziada. Para com isso. Agora o Vini tá morto, ó. Ah, meu Deus do céu, Fúria. Puta, e aí os caras jogou. E a noção de jogo do Simple, ó. Ele sabe, ele sempre sabe. É. Entregada, talvez. Não dá pra tirar o mérito do Simple também. Ah, essa é do Fallen, quem não sabe. Ó, espetou dois na smoke. Que é isso? Três. Que é isso? Ele não viu ninguém, matou todo mundo. Você viu o espeto do Fallen, velho? Vamos ver só no replay. Ele não viu ninguém. Até o momento foi só ali, ó. Ó, toma. Toma. Errei. Quatro. Faz seu nome, professor. Faz seu nome, professor. Toma. Que cretão foi replicar ali, que nada. Presente, joga velho, muito, presente. Mano. Joga muito. Seu jogador eu acho que eu não conheço. Ter dropado, tá ligado, velho? Porque, porra, se o cara tá com 3.500. Não conheço essa jogada. Mas eu aposto que vai ser clutch do Zayu. O Kyojin não vai fazer um kill esse round. O Zayu vai ganhar, eu acho. Ó. É. Eita! Atira mais. Tá tirando uma... Eita! Tem mais um pente? Tem mais um pente aí, ó. Tem mais um pente que eu sei. Smoke ele. Uia! Desmocado. Desmocado. É... Pegado. Bem pegado. Tem outras narrações aqui, separadas. A gente vai reagir. Ah, essa foi no Major, mano. Beleza. Hardzão pela PEN. Beleza. É, beleza! Puro skill, vamos. Velho. Puro reflexo, mano. Que é isso, Hardzão? 1x4? Que é isso, cara? Muito, véio, muito.
Meu amigo, é temos, hein? Opa. Passou. E aí ele sabe, agora ele sabe. De novo, refresh? Ele sabe. De novo? Toma. Você é louco. Que isso? Toma. É meu Deus, o homem dos clutches impossíveis. Ah, negão joga, ele sabe de onde tá vindo. Ele sabe de onde tá vindo. Toma. Toma. Meu Deus. Meu Deus do céu. Cara, joga. Será? Travou é tudo. Que loucura. Isso, que loucura, velho. Caramba, que replay. Que maravilha. Que isso? Meu amigo. Esse cara é muito bom, velho. Muito bom. Impossível. Dinamarquês é brabo. Major também. G2 versus Nip. O Amarok é 3. Meu Deus. Hunter. Eita. Meu Deus. Ah, eu lembro disso. Eu lembro disso. Olha aí, eu quero ouvir. Eu lembro, provocando. É porque assim, essa partida foi contra um time sueco, né? O time da NiP, que só tinha, acho que o device dinamarquês. E a torcida, pô, era a maioria lá e tava gritando, tá ligado? Tava metendo a vaia. Aí tem que aguentar também. Tem versus Astralis. Que é isso? Beleza, acabou. Eu tenho perdido esse jogo? Eu não lembro mesmo. Não sei. Olha o Simple. Olha o Simple, velho. Uma casinha na mão dele. Uma K. Sentiu a presença ali, hein? Ó. Ai, nossa. Quase e o Simple pegou mais uma kill. Cara, é só o Simple que tem a K, que é isso? Oh, acabou. Meu amigo. Oh, que... Você vê quando o cara é foda, quando o time tem uma K. E aí tem que jogar na mão do homem. Mano, essa jogada do Bundle Circle é... Ele ganhou 100% na movimentação. Mentira. Ele driblou o cara, velho. O Gordão é muito bom, velho. Meu amigo. Tá maluco. Cara, se bombear, vale um rosto do Bumbla caminhoneiro nesse caminhão, hein? Ai. Caraca, velho. Entropic versus Fúria. Beleza, calma. Não, drop. Ah, acho que foi o clutch do Vini. É, foi o clutch do Vini. Ele era o Lan. É, ó, fãs da Imperial, fãs da The Last Dance. Assista. Pode, meu amigo. É um X1, é um X1. Bora, linguiçudo. Já sabe. Ele sabe de onde tá vindo. Acabou! E bugou, né? Vocês repararam ali que bugou? Ele ganhou, mas apareceu o mapa pra Entropic ali. Ó, o Frozen. Pegou dois de... Ai. Nossa. Leleque, caiu o corpo, ele atira no corpo. Meu Deus, olha o Simple, cara. Meu Deus! Meu Deus! Tudo Major, mano. Esse último Major foi bem da hora. Primeiro grande campeonato em LAN, com Brasil de torcida e tudo, enfim. Ah, aqui é o último round lá do Major. É, aí tem que finalizar o vídeo desse jeito. 6 segundos, o Nico não tem tempo, acabou. O Nap é campeão de Major, olha o Simple. Mas que feliz pro Simple, né, mano? Olha o Simple aí. Caraca. A Nap é campeão do PGL Major 2021. Simple não é mais um meme. Não é mais um meme. Até então, pra quem não sabe, o Simple nunca tinha ganho Major. Inclusive, perdido duas finais. Uma pra Astralis, né? A mais recente, 2018. E a outra, se eu não estou enganado, pra SK Gaming, jogando pela Liquid. Pensa, mano, o desespero aqui do Nico, tá ligado? Tipo, um X3 e 3 segundos de round. É 3 segundos? 3 segundos. Pensa, mano, a decepção. Major, olha o Simple! Olha o caraca, velho, que foda, mano. Eu sou fã de narração, cara. Eu jogava videogame, futebol, quando era pequeno, narrando. Eu gosto demais e é foda, velho, é foda. Foda, é foda, velho. É isso, guys. Comentem aí qual foi a jogada que, na sua opinião, mais o Gaules conseguiu trazer emoção que você, pô, mais curte escutar, não é nem assistir, mas sim escutar, porque onde a arte não tá só na jogada, mas sim também na narração, na transmissão. Lembrando aqui do canal Cachorro 1337, todos os dias, 2 vídeos novos, tivemos dias aí pra descansar, tô voltando agora. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você, então se inscreva aí, ative o sininho e faça aqui todos os dias, às 14h19, para não perder nenhum vídeo. É isso aí, mano, eu vou ficando aqui. Até o próximo vídeo do canal Cachorro 1337. 6, 7, falou.